Fórum Universitário da UFPB promoveu esta semana uma conferência sobre o Ciências Sem Fronteiras, um programa do governo federal que até 2015 vai oferecer 101 mil bolsas de estudo no exterior para os alunos de graduação e pós-graduação em todo o Brasil. É um experimento vitorioso. Ele foi lançado em 2012 e já chegamos a mais de 30 mil bolsistas no exterior. Vai fazer sim a diferença, porque vai permitir que jovens graduandos, pessoas que também querem fazer doutorado, pós-doutorado, possam ir e em um ano fazer um intercâmbio com as diferentes universidades do exterior. O diretor de Relações Internacionais do CNPq destaca as regiões onde o programa apresenta maior adesão. O Nordeste está disputando com a região Sudeste, quase estudante por estudante, o primeiro lugar, com cerca de 24% dos beneficiários. O Fórum Universitário já tem uma agenda definida para a realização dos próximos eventos. O ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, o jornalista paulistano chamado Luiz Nassif. E, por fim, Cristóvão. No dia 8, já confirmada a presença de Cristóvão Buarque, o senador que vem falar sobre a federalização do ensino médio e fundamental no Brasil.